Como encontrar a melhor oportunidade de investimento em imóveis? Introdução. Olá, seja bem-vindo ao canal de investimentos em imóveis. Se você está procurando maneiras de investir em imóveis, mas não sabe por onde começar, este vídeo é para você. Hoje, vamos mostrar como encontrar a melhor oportunidade de investimento em imóveis. Defina seu perfil de investimento. O primeiro passo para encontrar a melhor oportunidade de investimento em imóveis é entender seu perfil de investimento. Você precisa definir quanto está disposto a investir, em que tipo de imóvel deseja investir e qual é o objetivo final do investimento. Para isso, é importante considerar sua capacidade financeira e seus objetivos pessoais. Defina um valor que esteja confortável para investir e que não comprometa suas finanças pessoais. Além disso, considere se você deseja investir em imóveis para aluguel ou para revenda, e qual é o prazo que você espera ter retorno sobre o investimento. Pesquise o mercado imobiliário. Depois de definir seu perfil de investimento, é hora de pesquisar o mercado imobiliário. Analise os preços dos imóveis na região que você deseja investir e compare com outras regiões. Busque informações sobre a infraestrutura da região, como escolas, hospitais, comércio e transporte público. Pesquise em imobiliárias, sites especializados em venda e aluguel de imóveis, jornais e revistas do ramo imobiliário. Obtenha o máximo de informações possíveis sobre a região que você pretende investir, como perspectivas de desenvolvimento e valorização. Analise os dados do imóvel. Ao encontrar um imóvel que parece uma boa oportunidade de investimento, é preciso analisar os dados do imóvel. Verifique o valor do IPTU, o valor do condomínio, caso exista, o valor de manutenção e o histórico de aluguel do imóvel. O IPTU é um imposto obrigatório e deve ser pago anualmente. O valor do condomínio é uma taxa mensal cobrada pelos serviços de manutenção e limpeza do condomínio, quando aplicável. O histórico de aluguel do imóvel é importante para avaliar a rentabilidade do investimento. Avalie as condições do imóvel. Além dos dados, é importante avaliar as condições físicas do imóvel. Verifique se há necessidade de reformas, quanto custará e qual será o retorno sobre o investimento. Ao avaliar as condições físicas do imóvel, leve em conta se há necessidade de reformas estruturais, elétricas ou hidráulicas, e quanto custará para realizar essas reformas. Verifique também o potencial de valorização do imóvel após as reformas, para avaliar se o investimento vale a pena. Considere a localização do imóvel. A localização é um fator-chave para determinar a rentabilidade do investimento em imóveis. Analise a proximidade de serviços públicos e privados, o nível de segurança da região e o potencial de valorização do imóvel no futuro. A localização do imóvel é um fator que influencia.